Oi, voltei. Para quem não me segue nas redes sociais, o endereço está aqui embaixo. Hoje eu vou trazer para vocês a customização de uma calça jeans, tá, gente? Dá para fazer no tamanho P, M, G, plus size. Eu trouxe na versão infantil, mas é o passo a passo mesmo para qualquer um dos tamanhos, tá bom? Eu vou pedir para vocês me deixarem dar um like no vídeo que me ajuda muito na divulgação. Quem quiser ver o passo a passo desse macaquinho que eu estou usando, está aqui no canal, tá? Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Eu vou procurar trazer aqui para o canal mais vídeos de customização com jeans, porque eu sei que tem muita gente que tem jeans velho em casa, jeans jogado, às vezes uma calça apertada, algo do tipo que não tá usando. Dá pra gente transformar em uma outra coisa, tá? Vamos então aprender a fazer essa customização. Pode fazer para adulto, pode fazer para todos os tamanhos. Vem comigo! Vocês vão pegar a calça que vocês têm em casa, vão dobrar e vão cortar da maneira que eu mostro na imagem, o suficiente para poder formar uma sainha, tá? Assim. Só cortar normalmente, reto e pronto. Agora eu corto o pedacinho que faltou ali e corrijo esse corte. Em seguida, eu vou pegar a parte das pernas e vou cortar a costura que fica entre as pernas. Corte a primeira, como estou mostrando. E também na outra perna, vocês vão fazer a mesma coisa. Uma tesoura muito seca, né? Na outra perna, vocês vão fazer do mesmo jeito. Assim. Agora eu vou pegar uma blusinha da minha filha e vou posicionar da maneira que eu mostro na imagem. Esse vestidinho está um pouquinho folgado nela, então eu achei ideal. Vou cortar até reto, meio que na diagonal, até a parte de baixo da cava. E pronta, a minha parte da frente, blusa, está pronta. A mesmo tamanho, do mesmo jeito, eu corto a parte das costas. Posiciono direitinho aí e corto a outra parte, que seria a parte das costas da minha blusa. Vai ficar assim. Frente, costas. Agora, com o pedacinho que sobrou da minha calça, eu vou cortar a manga. Eu vou posicionar a minha blusa desta forma, um pedacinho quadradinho do finzinho da calça que sobrou, tá vendo? Eu vou aproveitar até o acabamento da barra da calça. Vou cortar desta maneira. É como se fosse a minha blusa mais curtinha, vamos dizer assim, minha parte de blusa bem curtinha. Essa é a minha manga. Agora, outra manga eu corto do mesmo tamanho, do mesmo jeito. Pronto, vai ficar assim. Aí vocês já começam a entender essa blusinha, como que ela vai ser feita. Agora eu vou pegar direito sobre direito, blusa, frente com costas e costuras laterais. Só costuras laterais. Após costurar, passando overlock, eu vou ter esse resultado. E eu venho com as mangas, ó, vou desvirar para vocês verem como ficou. Venho com as mangas que eu cortei e costuro ali nas mangas. Costure ali e ali. Só costurar. Após costurar e passar no overlock, eu vou ter esse resultado. Já costurei, vai ficar assim. Minhas manguinhas, ó. Aí agora eu venho, posiciono a parte de baixo, ó, com parte de baixo, e costuro a manga na cava. Tanto de um lado quanto do outro. Estão entendendo como é que foi costurado? Não tem nada demais, é só costurar a manga mesmo na cava. Assim. Após costurar, vai ter esse resultado. Vou mostrar pra vocês como ficou a costura. Já passei no overlock também. Vai ficar assim. Já costurei, estão vendo? Tô mostrando bem devagar pra vocês. E agora eu vou pegar um viés pronto, branco, tá? Porque eu não achei no tom do jeans, mas quem achar fica melhor ainda. É só costurar esse viés aberto ao redor de toda a parte de cima da blusa. Após costurar, eu vou ter esse resultado. Atenção que eu nem terminei de costurar o viés, eu larguei como está. E eu venho com o elástico, eu já medi na minha filha, ombro a ombro, a medida dela, e estico esse elástico ao redor de toda a parte de cima da blusa. Então, eu venho com o elástico, ó, ainda o viés está aberto, eu estou costurando o elástico em cima da primeira costura feita no viés,
Eu vou vir esticando esse elástico e costurando ele ao redor da parte de cima da blusa, como eu estou mostrando na imagem. Após costurar todo o elástico, eu vou ter esse resultado. E agora sim, eu vou virar esse viés para dentro, vou passar mais uma costura. Vou ter que esticar um pouquinho na máquina porque tem um elástico, né, que dificulta um pouco. E pronto, praticamente a blusa está pronta. Para acabamento, eu só passei um overlock, virei e costurei. E agora, para poder fazer o detalhe das pérolas, eu venho alinhar pérolas soltas de vários tamanhos na minha, de um lado da blusa, para dar um detalhe a mais aí nessa blusinha. Ela, se quiser também usar separado da saia, fica muito bom também, tá? Só fazer, alinhava a mão mesmo e pronto. Essa é a minha costura. Obrigada por assistir.